Às vezes, devemos tomar decisões. Fazer algo por você que só você pode fazer. E ninguém mais. Devemos abrir nossas próprias portas, enxergando algo que ninguém vê. Ficar de cabeça baixa não vai te ajudar em nada. Não vai ser fácil. Ninguém está falando que vai ser fácil. Vai ser difícil, o caminho é árduo. Você vai sofrer, vai comer o pão que o diabo amassou. Mas no fim, você é quem vai ficar de pé.